Vamos lá, Cátia, vamos pegar aqui. Aí você pega uma terra preta, que você compra terra vegetal, húmus. Vamos virar? Mais fácil, mais rápido. Fazer horta é bom, porque daí você chama a família pra ajudar, né, Cátia? Deu. Olha que terra espetacular. E você espalha bem ela. Kátia, você que tá sem luva, abre o pacotinho da semente pra mim, por favor. É, eu acho que eu vou colocar os dois. Esses torrãozinhos que estão aqui não tem problema. Agora sim, vamos tirar. Ai, como é bom mexer com a terra, viu? Aí você semeia assim, ó. Depois, se ela ficar muito junto, não tem problema. Você vem e dá uma raleada nela. Será que não precisa do outro? Acho que não, né? Não, mas aí eu já termino. Deixa eu ver pro lado de cá. Vamos ver se o nosso canteiro de salsinha vai vingar bem, né? Aí a gente tem salsinha pro ano inteiro. Daí, por exemplo, o ano que vem, eu venho e troco de canteiro. Aqui onde que eu tô, onde tinha, por exemplo, a cebola, tô botando a salsinha. Agora a gente vai fazer uma outra operação. Depois da salsinha eu coloco o couve, sei lá, qualquer outra coisa. Mais terra preta agora, porque a gente precisa, mas agora vai ter que ser com o pote. Porque a gente tem que dar uma apertadinha nessa semente. Agora a gente cobre a semente. E aí dá uma apertada nela. Consegue fazer assim, Kátia? Deixa eu fazer mais ali, depois eu te dou. Pega o outro pote, vai. E salsinha é uma coisa assim que vai por fileira pra você não se perder, Kátia. Pra não botar muita terra em cima dela, porque também não pode ser muita terra. Porque aqui eu tenho muito passarinho, já consegui atrair muito passarinho. Então a gente cobre bem e daí aperta ela contra o canteiro. E pode ter paciência, porque salsinha, quem nunca plantou salsinha, às vezes se desespera. Fala assim, ai, mas a minha salsinha eu plantei e não nasce. Salsinha é assim mesmo, gente. Demora até 30 dias para germinar. Pelo menos aqui no sul é assim. Agora a gente faz assim, ó. Vem apertando assim, ó. É exatamente isso, gente. Quando ela tiver toda nascendinho aqui, eu vou mostrar pra vocês. Vai demorar, como eu falei, vai uns 30 dias pra ficar legal. O frio a gente espera que já tenha ido, né? Que se fizer frio, não faça aqueles friozão que fez aí de menos 6, menos 7, menos 8. É assim, gente, que eu planto salsinha. Se der certo ou der errado, eu mostro pra vocês, tá? Uma limpadinha nos canteiros. E agora aguar, claro. Ontem choveu, então a gente tá com a terra úmida. Mas é isso, gente. Você pode fazer isso num vaso, numa floreira aí na sua casa. E se tiver um cantinho de terra assim, dá pra você plantar muita coisa nesse metro e pouquinho aqui assim. Vamos plantar, gente?